pessoal, vou estar apresentando agora para vocês uma receita utilizando o Amid Mais 75, que é voltado para a área do pão de queijo coquetel e tradicional, que são aqueles pães de queijos menores, e eu vou estar apresentando agora para vocês como fazer. Bora lá? Olá pessoal, então agora a gente vai iniciar a nossa receita feita com o Amid Mais 75. Então a gente vai começar colocando o Amid Mais. Então depois que a gente colocou o Amid Mais, a gente vai colocar o leite em pó e o sal. Vamos adicionar agora o óleo, a margarina. E a gente já pode dar início ao nosso batimento. Então agora com a batedeira ligada, a gente vai adicionar os ovos. Aqui nessa etapa já vai se formando a farofa. Após ela fazer a homogeneização dos ovos, a gente vai adicionando água aos poucos. Sempre um fluxo contínuo para manter a hidratação. Após adicionar a água, a gente vai adicionar o queijo para finalizar a nossa massa. Após adicionar o queijo, você vai ver que a gente vai bater um pouquinho mais a nossa massa e ela já está pronta. Então aqui, esse é o ponto final da nossa massa. Agora a gente vai bolear ela, vou untar as mãos, mas no caso aí do teu equipamento não é necessário. Essa massa já está pronta para passar em dosadores de corte a fio e formadores de salgados. O rendimento para 1 kg de Amid Mais nessa receita foi de 2,7 kg de massa, portanto ela vai render em 90 bolinhas de 30 gramas. Esse Amid Mais 75, ele é um Amid Mais voltado para esses pães de queijos menores, que o pessoal chama geralmente de coquetel, tradicionais. Então você vai fazer a bolinha aqui, você pode assar ele na hora, ou você pode congelar e assar após congelado. Essa que eu já bolei, eu vou levar diretamente ao forno. O restante dessa massa eu vou acabar de bolear e vou levar diretamente ao congelador. Então agora, após as bolinhas já congeladas, a gente tem que fazer o quê? É uma dica muito importante isso. Não deixar as bolinhas congelar demais, muito tempo no freezer. Por quê? Elas vão gerar um cristal de gelo aqui por cima. E isso vai gerar deformações no pão de queijo. Tais como? Pode gerar trincas, rachaduras no crescimento e também deixar uma casca muito rígida. Então isso não é legal para o pão de queijo. Então para manter sua qualidade após o congelamento, então depois de congelado você já vai acondicionar ele em saquinhos plásticos. Vou fechar, que é para não formar os cristais de gelo. Eu fecho ele. Depois de fechado, quando eu for consumir, ou o cliente final for consumir, ainda congelado, eu vou colocar eles e já vou levar direto para assar. Aqui está o nosso pão de queijo já finalizado, pronto. E essa é mais uma receita orientativa utilizando o Amid Mais 75 da Amafil.